Já pensou em morar frente ao mar em Itapema? Uma das cidades mais lindas do litoral catarinense e de ótima valorização imobiliária. E esse apartamento? Pé na areia, completa infraestrutura de lazer, totalmente mobiliado, de muito bom gosto, excelente padrão de acabamento, 169 metros quadrados de área privativa, distribuído em 4 suítes. Lindíssimo, que nós vamos conhecer. Já se imaginou morando aqui nesse apartamento super luxuoso? Entre em contato conosco hoje mesmo, agende uma visita, teremos o maior prazer em atendê-lo. E se quiser conferir mais opções, acesse nosso site imobiliariarotadosol.com.br. Teremos o maior prazer em atender você.